Pessoal, beleza? Bem-vindos a mais um vídeo, guys. Estou no começo do vídeo aqui para avisar vocês que todo vídeo aí tá rolando um código escondido de 3 euros aí de saldo no CSGO.net, beleza? O código é igual esse daqui, cara. Esse daqui não foi usado ainda, então corre lá e tenta utilizar. É, primeiro que pegar o código aí no vídeo vai ganhar uns 3 euros. Lembrando, esse código, né, um parecido com esse vai ter escondido. Todo vídeo tem um escondido, alguns são fáceis, alguns são difíceis. E vai ter uma interrogação nele que você vai ter que adivinhar qual o número é, beleza? Então, bem simples, então boa sorte aí a todos. Lembra de utilizar o código amigo aí também, para ganhar 35% de bônus no depósito. Mas é que é mais bônus, coloca CSGO.net no link e você ganha 15% a mais ainda, ou seja, 50% de bônus aí no depósito, cara. Ainda vocês ainda tem esses códigos de 3 dólares, ainda tem um brindezão fazendo formulário aqui de 6 a 50 reais, cara. E já sai profitando muito. Então, bora pro vídeo e utilizem o código amigo aí. O que é isso? Eu aposto que você está cansado de comprar skins de 10 reais e de perder dinheiro em caixas da Valve, tentando ganhar algo melhor. Por isso eu te apresento o CSGO.net, o melhor site do mundo para abrir caixas de CSGO. Nele você tem a chance de profitar e conquistar aquela skin que você sempre sonhou. Tá esperando o quê? Utilize o cupom AMIGO para obter 35% de bônus no seu depósito e preencha o formulário aqui embaixo para escolher um brinde de 6 a 30 reais, dependendo do valor do seu depósito. Duvido que você vai deixar essa oportunidade passar. Corre lá agora e usa o cupom AMIGO. Link na descrição. Boa sorte! Fala aí, pessoal! Beleza? Bem-vindos a mais um vídeo, guys. Estou hoje mais um dia aqui no CSGO.net com 418 dólares. Estou hoje aqui mais um dia, estou com a Gabi aí. Dá um oi, Gabi. Salve, galera. E, manos, hoje estamos aqui mais um dia. Gabi, você vai escolher uma caixa e a gente vai abrir esses 418 dólares dela. Gabi, tem alguma coisa gemendo aí no seu microfone, rangendo. Ah, desculpa, pronto. Tá, bom. Só escolher uma caixa, Gabi. Qualquer caixa. Qualquer caixa, só que a gente vai abrir só ela no vídeo. Então já sei. Caixa do cachorro. Do cachorro? Beleza, guys. Então a gente vai abrir hoje 48 caixas do cachorro, um pouquinho mais na verdade. E nosso objetivo daqui é sair mais do que 418 dólares que a gente começou. Então, Gabi, bora lá, vamos ver se vai dar bom, hein? Começamos bem legal. Vai vir 52 dólares pra começar top. 21, tá bom. Caraca. Top. Gabi, meu objetivo hoje aqui é sair com uma Fire Serpent ou uma Kihabara na caixa do cachorro. M9 não fala porque, mano, a última vez que eu tirei esse M9 aí era abril de 2019, cara. E que eu vi alguém tirar. É bem difícil tirar essa coisa. Nossa, deu muito ruim agora. Qual é o M9? M9 Doppler. Mano, guys, eu sinceramente, eu prefiro bem mais a caixa do Saulo, cara. Ser bem mais sincero. Aí, toma. Vai falar do Saulo aí, toma de presente. Prejuízo. Beleza. Prejuízo 4. Mesmo. Mano, eu acho que a gente vai tirar hoje aqui uma Kill Confirm de uma M4 Neo Nord, 100 dólares. E quem sabe uma Blaze. Opa! Ah, nossa, vem 50 dólares. Podia vir 80 dólares, M4. Abre modo rápido. Vai dar bom, modo rápido, faca. Tá ruim, modo rápido é ruim. 23 Nossa. Dólares. Vamos ver. Uma Fire Serpent, dog, please. Para. Ó, Neonorte 100 para dólares. Para nunca, é impossível. Neonorte 100 dólares. Ah, 14. 14? Caraca, tá de fuder hoje esse cachorro, mano. É isso, abre 3 modo rápido. Agora já foi, vou abrir na próxima. 3 modo rápido. Bora, cachorro. Será, guys? Caraca, essa caixa é triste, velho, de abrir. Até hoje eu já fiz muito vídeo na caixa do cachorro, cara. Normalmente ela sempre dá prejuízo pra gente, cara. Tá foda. Fala pra vocês, tá foda a caixa do cachorro. Uma BT, manda rápido. Faca. É. De novo, faca. Nossa, tá foda. Pagou, pelo menos. Né? Mas, porra. Guys, eu acho que eu vou pegar o que sobrar e vou pra caixa do Saulo. Vai virar uma batalha de caixas, porque é do cachorro a gente vai ser um prejuízo monstro aqui, galera. Foda a caixa do cachorro, hein, mano. Louco, deu bom. Deu bom, mas foi uma skin ridiculamente ruim que ninguém quer. Ô louco, dá pra mim. Para. Você não viu que aquilo ali é uma haul? Eu vi, por isso que eu falei parar. É, impossível. Impossível não é mais difícil, já tiraram, fica fora. A haul, a Pandora ali. Pandora eu já tirei. Vamos ver. Caraca, sério? Sim. Bora. Uma caixa. E, guys, de 400 dólares fizemos 270, 410, fomos 270 na caixa do cachorro. Agora horrível. Vamos para do Saulo. Perdemos vamos, 130. Vamos ver o que dá 280 dólares na caixa do Saulo. Eu chuto que a gente faz 500 aqui na caixa do Saulo se ela estiver boa hoje. Cara, eu gosto muito da caixa do Saulo. Já aproveitei muito. Já dropei Butterfly Fade nessa caixa. Então essa caixa é muito boa. Sério?
Sim, já dropei planeta Marble Cage. Voltei, guys. Deu ruim. Vou 1v3 aqui. Vamos ver. É, guys. Pelo jeito, a gente vai ripar hoje na caixa do cachorro e na do Saulo. As duas estão péssimas. Pelo jeito, hoje. Que isso? Eu abri lento e foi rápido. Pois é, esse bug já aconteceu comigo. É, comigo também. Do jeito quando acontece. Vamos ver. Mano, eu postei, não, Saulo. Que isso, Saulo? A caixa do cachorro tá ruim, mas a sua, meu Deus do céu, velho. Não. Vai em caixas ali. Merece não, não. Essa caixa aí. A gente vai ficar até no final. Esse vídeo vai ser Saulo versus cachorro do Hippie. Opa, $50 cada uma, Saulo. $50 cada uma, pelo amor de Deus. Porra, Saulo. Vamos ao modo rápido. Vou abrir 4 vezes modo rápido depois disso daqui. Que mais caro que veio na caixa do Saulo foi $14, velho. Na do cachorro também foi $14, $21. Manda rápida. Faca. Caraca, mano. Olha! Patrocinou. Olha. Uma vez na vida. Guys, só. De 280 na caixa do Saulo, nós fizemos 136. Guys, a caixa do Saulo e do cachorro não deu um profit hoje, além dessa aqui, o conforme. Cara, o que aconteceu aqui na caixa do Saulo do cachorro? Eu nem falo nada, guys. Não tá acontecendo abrir essas duas caixas, falando sinceramente pra vocês, cara. Mano, esse vídeo vai ficando por aqui. Foi um teste com a Saulo versus cachorro. Foi pequeno o vídeo? Foi. Só que, mano, não dá. Deu muito ruim essas duas caixas, guys. Não tá compensando. Tem outras caixas, novas caixas. Tá muito legal. Assiste o vídeo que eu postei aí. Utilizem o código amigo pra depostar. Mas a caixa do Saulo do cachorro não tá nada legal, velho. Não ai, tá nada legal. Ai, beleza? Ai, quem gostou, deixa o like, se inscreva aí. E, mano, vamos finalizar saindo com uma em alta aqui, bem top? Será que a gente pega? Imagina de primeira, GG. Será que a gente pega uma aqui? Pei. Não. É, hoje a gente não tá com muita sorte. Guys, é isso. Valeu. Falou. Fui. Um abraço a todos. E até a próxima.